Neste vídeo, vamos ensinar a utilizar a pesquisa do SEI. Para mais detalhes, você deve consultar o manual do usuário. Para pesquisar um processo ou documento no SEI, selecione a opção Pesquisa no menu principal. Na tela de pesquisa, aparecem todos os campos pesquisáveis. A pesquisa no SEI é bem ampla. Podemos pesquisar por palavras, somente processos ou documentos, por interessado, por assinante, por tipo de processo, entre outros. Preencha os campos pertinentes e clique em Pesquisar. Os resultados serão listados abaixo dos campos de pesquisa. Clique no processo desejado. Lembre-se que para a pesquisa funcionar, devemos preencher corretamente as informações dos processos e dos documentos quando os criamos.